50 bonito, empatado, 1 a 1. Vamos falar um pouco do jogo. O Renan, rapaz, se não fosse o Renan, ele já poderia estar mais de 5 para os amigos do Marco. Infelizmente a bola não entrou. E empata o jogo o Danilo, viu, Rodrigo? É um jogão, né? Um jogão aí festivo. E o nosso time aí teve muita chance de fazer o gol, mas o Renan é muito competente ali. Fico muito feliz de estar participando desse jogo. Um jogão aí pela nossa cidade. E vamos lá, né? Segundo tempo, buscar a vitória. Quero parabenizar o Danilo aí pelo gol. É gratificante estar jogando com ele. Eu que sou corintiano, né? Suspeito de falar. Mas assim, estou muito feliz de estar aqui. Parabéns, Leite, por tudo, viu? E um abraço aí para vocês. Com Deus. É ele que é vereador aqui da cidade de Cachoeira de Goiás. Rodrigo, grande desportista, falou aqui com a TV Prata da Casa. Vamos chamar